Menina, vim aqui no atacadão com a minha mãe fazer umas compras. Minha mãe tá ali, ó. Minha mãe, amiga, confidente, né, gente? A gente tem que ter nossa mãe como nossa melhor amiga. Bom, pessoal, cheguei do supermercado, né? E eu sempre tento gravar lá pra vocês, mas é bem complicado porque lá no atacadão é bastante gente. E começo de mês, então, nossa, gente demais. Na parte que fica as bebidas, refrigerantes, até que é vazio, assim. Mas a parte que fica os alimentos, o resto das coisas, gente do céu, é gente demais. Acredito que em todos os atacadões são assim, né? Bastante gente, assim, começo de mês e tudo. É muita gente, né? Pra fazer aí as compras do mês. E eu vou agora aqui mostrar pra vocês o que foi que eu comprei esse mês, né? As minhas compras de reabastecimento, né? Como vocês sabem, que eu faço todos os meses um reabastecimento na minha despensa, tá bom? Então, vem comigo conferir as minhas comprinhas! Bom, pessoal, vou tentar dizer o preço das coisas aqui pra vocês. Eu comprei esse leite fermentado, ó, Batavinho. Foi R$3,99, vem 6 unidades. Comprei esse Danone aqui, ó, R$4,89. Comprei limão, R$2. Comprei alho, ó, foi R$5,52 em 4 cabeças de alho. Comprei esse açúcar demerara União. Eu compro daquele outro que é mais barato, né, é 13 e pouco. Mas dessa vez eu comprei desse aqui mesmo, que eu gosto de adoçar o meu café com açúcar demerara. Aqui em casa a gente não usa muito açúcar, assim. Então eu comprei esse daqui dessa vez. Foi R$4,99 esse açúcar demerara. Comprei também um pacote de farinha. Eu não gosto de usar aquelas farinhas prontas. Eu gosto de comprar assim e eu mesma fazer minha farofa. Foi R$2,85. Comprei farinha de trigo. Foi R$1,94. Comprei também macarrão, comprei só um, o Cali ainda tem bastante, porque eu mal tô fazendo macarrão aqui em casa, então foi R$1,42 esse macarrão. Comprei farinha de tapioca, né, goma de tapioca, na verdade, não é farinha, goma de tapioca, foi R$4,99 essa goma. Comprei esse açúcar assim do branco, normal, né, cristal. Foi R$2,15 esse açúcar. Aí comprei também, gente, ó, essa mistura de bolo, né? Que eu gosto muito dessa mistura da Sarandi. Ela é muito boa. Foi R$2,89. Eu comprei só uma, porque ali ainda eu tenho duas. Então, comprei só mais uma. Eu gosto sempre dessa de coco, tá? Aí eu comprei um pacote de arroz em moção. Foi R$2,38. Comprei um pacote desse outro, ó. Foi R$2,35. Comprei também dois fermentos biológicos, né? Porque eu vou me arriscar e fazer pão, fazer uma massa de pizza. É, eu vou gravar o pão pra vocês, tá? Vou gravar com a minha mãe fazendo aquele pão. Ficou uma delícia, gente, aquele pão que a minha mãe fez. Então, eu comprei dois fermentos, assim, biológicos. Que eu vou tentar me aventurar nessas coisas aí também. Foi 99 centavos cada um. Comprei o café pilão. Foi R$4,69. Comprei só duas massas assim de milho, desse flocão. Porque ali tem bastante. Esse mês também eu não fiz muito cuscuz. Foi R$1,35. Aqui eu comprei esse temperinho, né? Que eu sempre uso, ainda não me disse. Fiz desses temperinhos aqui, ó, desse aqui. Tanto esse quanto o Sazon, eu ainda uso. Esse foi R$1,99. Aí comprei também duas bolachas creme caque, foi R$2,49. Aqui tem um pacote de bolacha maisena, que foi R$2,69. Aqui tem três nesse miojo, né, que de vez em quando bate aquela vontade de comer besteirinha. Então, cada um foi R$0,85. Comprei também dois leites condensados, foi R$2,89, esse da Italaca, comprei dois. Comprei também esse extrato de tomate, foi R$2,15.
Esse daqui. Comprei também fermento Royal. Foi R$ 2,79. Comprei aqui, ó. Comprei esse biscoito Oreo. Eu amo esse biscoito, gente. Ele é maravilhoso. Eu gosto mais daquele dele que aqui essa parte do meio é chocolate, não branco assim. Eu prefiro quando ele é chocolate aqui no meio também. E lá não tinha, né? Só tinha com esse assim, com recheio branco. Aí eu peguei só um, foi R$ 2,15. Comprei esse estreloso, Laurinha tá amando esses biscoitos, gente do céu. Eu comprei de outro, mas ela não quis. Eu não sei como ela conhece que o treloso é o treloso, gente, pelo amor de Deus. A gente ficou besta, eu e o pai dela, porque era igual assim um biscoito, mas ela disse que não era o treloso. Acho que pela embalagem, na hora que eu abri, né, deve ter sido. Aí eu comprei quatro aqui pra ela, cada um foi R$ 1,15. Comprei duas maionese dessa Vigor. Foi 99 centavos. Comprei também dois calorífico, foi 55 centavos cada um, comprei dois. Comprei um vidro de azeitonas, foi 4,49. Comprei esses cebolitos, que a Laurinha gosta bastante, eu também gosto. De comer de vez em quando, salgadinho assim, é bom, né, gente? De vez em quando, pode. Então, cada um foi 66 centavos. Comprei também, gente, esse molhinho, ó, pra botar em sanduíches, essas coisas assim. Nunca comi desse, comprei pra testar. Ele foi 3,79. Aí, comprei um desse. Comprei um ketchup, desse daqui que eu também nunca comi. Comprei pra ver se é bom, né? É bom a gente experimentar outras marcas. Não ficar presa, né? Uma coisa só. Então, esse daqui foi R$ 2,59. Aqui em casa, só eu mesmo que como, assim, de vez em quando. Às vezes, eu gosto de colocar um pouquinho no frango pra fritar. Então, comprei um desse. Aqui, eu comprei um leite de coco, ó. Que eu gosto muito de usar nas hidratações do meu cabelo. Foi R$ 1,59. Aqui eu comprei dois refrigerantes, ó, assim de latinha, um guaraná e uma soda. Cada um foi R$ 1,75. Aqui eu comprei também duas sardinhas, foi R$ 2,59 cada uma. Comprei também uma manteiga Qualy, foi R$ 2,99. Comprei esse papel alumínio, foi R$ 2,19. Comprei também esses saquinhos, né? Pra colocar os alimentos no congelador. É muito bom, né? Esse aqui é pequenininho porque eu sempre boto poucas porções mesmo. Então foi R$ 2,59 esse pacotinho, ó. Esse rolinho, né? Com 50 unidades. Aí eu comprei um. Comprei também um azeite. Foi R$ 7,50 esse azeite. Comprei também, gente, ó, dois pacotinhos, ó. Desse molho de tomate da Salsarete. Foi R$ 2,15 cada um. Comprei esse pacotinho de milho verde. Foi R$ 1,39. E comprei, né, dois vinagres de álcool aqui, ó. Foi 85 centavos cada um. Comprei também essa bandeja, ó, de ovos de codorna. Foi R$ 13,19. Esse daqui foi R$ 9,99. Vem 30 ovos aqui nessa bandeja, tá? Bom, gente, comprei aqui também cotonete, ó. Foi R$ 1,05. Comprei papel toalha, foi R$ 2,65. Comprei esse pacote de papel higiênico, foi R$ 9,90. Comprei esse pacotinho de sabão em pó, ó. Foi R$ 1,45, bem baratinho para lavar a lavanderia. Aí eu comprei esse daqui, né, para lavar mesmo a lavanderia. Comprei esponja, foi R$ 2,45. Comprei também esse clareador, né, que eu comprei da outra vez e gostei. Aí comprei novamente ele, foi R$ 5,95. Comprei esse desinfetante aqui que eu também gosto bastante, da Minuano, de 2 litros. Foi R$ 6,29. Comprei também, gente, ó, esse sabão em líquido da Urca. Eu nunca usei, né, o sabão em líquido dessa marca. Comprei pra testar também, né? Às vezes a pessoa vê assim, acha que não é bom
e muitas das vezes o produto é muito bom. Então, eu comprei para testar, foi R$ 11,50. É, eu comprei o em líquido porque, como eu mostrei para vocês, né, que o meu esposo pegou uma promoção e comprou o pacote do Omo, né, na promoção, sabão em pó Omo. Então, eu comprei o em líquido para ficar revezando na máquina, né, gente? Que não é muito bom a gente ficar só usando o em pó, em pó, em pó na máquina. Então, eu gosto de estar sempre revezando entre o em líquido, o em pó. Você geralmente vê mais eu comprar em pó nas minhas comprinhas, porque às vezes, né, como aconteceu em uma promoção, meu esposo trouxe aquele da Omo, né? Então, às vezes aparece de alguma promoção em algum supermercado, aí eu vou e compro, né, o em líquido, o em pó, enfim. Ah, mas dessa vez eu comprei aqui o em líquido, ó, da Urca. Eu fico sempre revezando na minha máquina entre esse e o em pó. Comprei também dois detergentes. Foi R$ 1,22 cada um. Comprei um Oral-B, né? Creme dental. Foi R$ 1,85. Eu comprei só um porque ali ainda tem três. E eu nem tô usando esses creme dentais, gente, para escovar os dentes. Eu tô usando um da Forever. Depois eu vou mostrar pra vocês. Eu comprei só pra ter mesmo, nunca é demais essas coisas dentro de casa, né? Então eu comprei ali pra deixar junto com o que já tem ali. Aí eu comprei novamente, gente, esse kitzinho da Scala, ó. Shampoo e condicionador. Tava por R$ 9,20 o kit, com os dois. Comprei esse Evita Mofo, né? Que coloca dentro do guarda-roupa. Foi R$ 3,30. Era pra mim ter pego mais, mas acabei me entretendo e acabei só pegando um, né? Depois eu vou ter que comprar mais uns dois ou três pra poder botar no meu guarda-roupa e no da Laurinha. Comprei também esse creme, ó, que vocês sabem que eu gosto bastante, né? Desses cremes aqui da Scala. Aí eu comprei esse daqui dessa vez. Foi R$ 5,79 esse creme. Tá? Bem cheirosinho, gente. É muito bom esse creme. É baratinho e é muito bom, tá? Nem tudo, como eu já acabei de dizer pra vocês, nem tudo que é barato é ruim e nem tudo que é caro é tão bom, né? Tem coisas que é barata que são boas, tem coisas que não são e fica nesse, né? A gente tem que ir testando pra ver realmente o que é bom e o que vale a pena comprar. E dessa vez, gente, eu comprei esse amaciante aqui. Da Mon Bijou. O IP não tinha lá daquele IP que eu gosto, da embalagem azul escura, né? Tinha da embalagem azulzinha clara, mas eu gosto daquele cheiro da embalagem azul escura e não tinha lá no atacadão, então eu trouxe esse daqui. Esse daqui foi R$ 5,69, esse amaciante, bem cheirosinho também. Comprei também as minhas pastilhinhas, ó. Foi R$ 1,15 cada uma. Bom, pessoal, e o creme dental que eu tô usando agora no momento é esse aqui, ó, da Forever. Gente, é maravilhoso esse creme dental. Não é propaganda, tá, meninas? Estou só mostrando que eu tô usando ele agora. Por isso que eu nem tô usando desses outros, ó. Ainda tem aqui três caixinhas, ó, de creme dental. Aí eu comprei mais uma que tá ali ainda, que eu ainda vou guardar as coisas. Aqui tem um monte de sabonete, ó. Por isso que eu nem comprei sabonete esse mês. É, naquele vídeo que eu gravei pra vocês e eu mostrei, né, que tava uma promoção desse sabonete Lux de R$ 3. Aí eu tinha comprado um, depois eu fui lá, comprei mais, ó. Ainda tenho dois aqui, cheirinho, ainda nem abri, tá? E, gente, eu tô amando mesmo esse creme dental. Eu fui na minha dentista, né, porque eu venho percebendo que os meus dentes estão bem amarelos. Então eu fui lá na dentista. E ela me explicou, né, que é devido ao que a gente come, os corantes das comidas, do que a gente bebe, vai acontecendo isso. E o clareamento, gente, absurdo. Não dá no meu orçamento, no momento, fazer um clareamento, né, dentário. Então eu tô usando agora esse creme dental aqui e esse clareador, né, que eu gostei muito. Bom, meninas, então essas foram as minhas comprinhas. E, gente, realmente esse creme dental da Forever é muito bom, tá? E, nossa, eu fui na dentista pra ver, né, como seria o clareamento. Gente, a gente paga um plano tão caro, né? E ainda você paga por fora o clareamento. É absurdo, absurdo. Mas, enfim, no momento não tem condições de eu fazer clareamento.
Então, a gente vai fazendo o que a gente pode, né, gente? Não é porque, ah, eu queria muito fazer um clareamento, sim, mas no momento eu não tenho condições de fazer. Então, deixa assim mesmo. Não, vamos tentar outras formas de solucionar o problema, de amenizar o problema, não é? A gente não pode esperar ter aqui para poder achar que é feliz, né, gente? A gente tem que ir sendo feliz com o que a gente tem, com o que a gente pode no momento, né? Porque senão a gente passa a vida e não vive, gente, né? Tem muita gente que diz: ah, eu não vou arrumar minha casa porque a minha casa não tem um sofá bonito, porque a minha casa não tem uma mesa bonita, porque eu não tenho nada novo na minha casa, então, ai, deixa ela suja, deixa ela do jeito que tá. Não. Cuide do seu lar com amor, do jeito que ele é, né? A gente só não pode aceitar as coisas que não são boas na nossa vida. A gente temos que buscar sempre o melhor. Pedir a Deus o melhor para nossa vida. A gente não pode aceitar viver mendigando, sabe? A gente não pode. É como eu disse a vocês de manhã, né? Que a gente não pode aceitar a enfermidade na gente. A gente não pode, né? Esses momentos vêm assim na nossa vida, essas coisas vêm assim na nossa vida, acontece, né? De você não ter uma casa bonita, uma casa arrumada, do jeito que você sonha, do jeito que você queria que fosse. Mas que não seja por isso que você não tem amor pelo teu lar, que você não tem amor pela tua casa, de cuidar das tuas coisas, ou até mesmo de cuidar de você. Né? Às vezes você se olha no espelho, mas não gosta nem de você, né? Ah, eu não tenho um cabelo bonito. Ah, eu não me acho bonita. Eu não tenho isso bonito. Ah, eu não tenho um corpo bonito. Ah, não tenho... Gente, vamos nos amar como somos. E se a gente quer melhorar, então vamos arregaçar as mangas e vamos melhorar, né? Vamos, ah, tô gordinha, tô... Né? Vamos fazer o regime. Ah, tô com meu cabelo feio, meu cabelo todo feio. Vamos começar a cuidar do cabelo, hidratar o cabelo. Compre um cremezinho, seja ele baratinho, do preço que caber aí no teu bolso. E toda semana tira um diazinho para hidratar o teu cabelo. Faz as misturinhas caseiras que são maravilhosas, gente. Não se prenda a só o que é caro, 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 não. Né? Tente ser feliz com aquilo que você tem condições de ter, né? Mas que você não aceite ficar também só, sabe, estagnado só naquilo, né? A gente temos que crescer, a gente temos que evoluir, a gente temos que ter esse desejo no coração de crescer, de evoluir, de ter as coisas, porque a gente temos que sonhar, né? A gente que não sonha é como se a vida fosse, sabe, parada, né? Então a gente precisa sonhar, porque os sonhos, ele nos dá forças, esperanças, né? Dá estímulo para a gente lutar cada dia, para a gente realizar os nossos sonhos. Então é preciso que a gente sonhe, né? Tua casa não é do jeito que tu quer hoje, sonha com ela do jeito que você quer, luta, vai em busca, né? Pede a Deus com fé, confia que Deus dá. Deus, ele tem o melhor para nós. Deus, ele não quer ver a gente mendigando pão, mendigando as coisas. Deus não quer ver a gente coitadinho, sabe? Num cantinho assim, sofrendo, gemendo. Então, gente, Deus quer ver a gente sempre bem, a gente lutando, né? A gente conquistando aquilo que a gente quer, realizando os nossos sonhos. É isso que Deus quer para nós, é ver a gente feliz. Né? Então, gente, muito obrigada. O vídeo que era de comprinhas, né, acabou nesse bate-papo com vocês, né? Maravilhoso, gente. Eu sinto como se vocês estivessem todas aqui assim na minha frente, sentada, sabe? Escutando eu falando com vocês. É uma sensação tão maravilhosa que eu sinto. Gente, cada comentário que vocês deixam aqui abaixo, né? É, Itamara, você me estimulou a arrumar minha casa, a me arrumar. Você é uma motivação. Você é uma dona de casa maravilhosa. Gente, são comentários que, sinceramente, eu às vezes não mereço, sabe?
esses comentários que vocês às vezes deixam aqui embaixo. Para mim é um presente cada um desses comentários que vocês deixam. Eu sinto uma felicidade imensa, sou muito grata a Deus pela vida de cada um de vocês, por esse canal, né? Eu gravo com tanto amor, com tanto carinho, cada conteúdo, cada vídeo que eu posto aqui no canal. Saiba que é com muito carinho, com muito amor que eu faço pra vocês. Às vezes é um pouco repetitivo, porque é o meu dia a dia, a minha rotina de dona de casa. Mas, gente, é de coração mesmo. Vocês todos são muito especial pra mim. Pra mim, saber que pessoas param um minuto do tempo pra assistir eu falar, pra assistir ver eu fazendo alguma coisa, dando uma dica, ou até mesmo uma palavra. Gente, é maravilhoso. É maravilhoso. É uma sensação inexplicável. Então, pessoal, um grande beijo, um abraço bem apertado em todos vocês. Muito, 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 muito obrigada. Muito obrigada mesmo, tá? Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Bye!